Vamos agora fazer uma viagem até ao século XIX. Estamos no Palacete da Trovisqueira, mandado construir em 1857, em Famalicão, uma casa típica do português emigrado no Brasil e que, depois de fazer fortuna, regressa ao país natal. Como diria essa de Caras, aliás, parodiou um bocado isso, como Camilo, eles faziam fortuna, iam com dois tamancos, regressavam com as botas de verniz. Para quê? Para fazer o palacete e tornarem-se barões. Foi quase dele. O Barão de Trovisqueira construiu este palacete que era e ainda é hoje um dos exemplares mais ricos e mais belos da arquitetura da Casa do Brasileiro. José de Trovisqueira conquista então o título de barão e destaca-se no seio da comunidade como político e empresário de sucesso. Empresário de sucesso, como já tinha sido um comerciante de relevo, onde fez fortuna no Brasil, aqui também foi um empresário de sucesso, construindo a primeira fábrica de fiação de lá em Rivadavia, aqui no concelho. Aliás, também faz uma coisa notável, que é o chamado elétrico americano. O Palacete de Trovisqueira tornou-se, na segunda metade do século XIX, uma hospedaria obrigatória para reis e rainhas que viajavam até ao Minho. Em 1861-1963, com as visitas reais de Dom Pedro V e Dom Luís. Os tetos do edifício, em estuque e trabalhados ao pormenor, englobam o leque dos melhores do norte do país. Representam muitas imagens, não só do país, mas também da própria região. Aparecem alegorias à produção vinícola, mas também alegorias aos descobrimentos, mas também uma simbologia da arte. Há cenas de dança, há cenas que representam a deusa Minerva. O palacete sofreu algumas alterações ao longo dos anos. Foi alvo de um processo de recuperação que manteve o perfil arquitetónico e o estilo sumptuoso da casa típica de um brasileiro de torna viagem. Falamos dos azulejos, das madeiras trabalhadas e dos vitrais. Os azulejos associados aos estuques de gesso dos tetos, aos vitrais, todo um conjunto de elementos decorativos do interior, que são muito belos e muito diversificados, tornam este palacete realmente um exemplar exuberante, com toda esta carga de luxuosa, de nobreiquismo. Como vê, motivos não faltam para visitar este palacete. E se há 150 anos atrás as suas portas se abriram para acolher a realeza, há em 1995 acolheu o Museu Bernardino Machado, onde está retratada a vida e a obra do antigo Presidente da República.